Eles caminham, não por escolha, não por vontade, mas por necessidade. A savana que um dia os alimentou, agora os condena. O calor castiga, a grama seca, o cheiro da chuva os chama à distância. É o início de uma travessia brutal, onde cada passo pode ser o último. Estamos prestes a testemunhar o maior movimento da vida selvagem na Terra. Um êxodo ancestral que repete seu ciclo há milhares de anos. Milhões de patas pressionam o solo em busca de água, de pasto, de esperança. Mas a estrada é longa. E nela, a morte caminha junto. Este é o retrato das migrações selvagens, onde viver é para os mais determinados. Eles são o coração da savana em movimento. Com chifres curvos, olhar distante e patas incansáveis, os gnus iniciam o êxodo. Mais de 1 milhão de corpos se arrastam por campos rachados, em busca de vida. Não há descanso, não há volta, apenas a lembrança da chuva que chama de longe. Os céus estão pesados, mas a terra continua seca. E mesmo sem certeza, eles seguem. Porque o instinto é mais forte que o medo. Na marcha, não há líderes. Apenas os primeiros a sentir o chamado. Seguem como se soubessem o caminho, mesmo sem nunca tê-lo feito. Entre adultos exaustos e filhotes que mal aprenderam a andar, a esperança se arrasta. O calor sufoca. A poeira sobe. O chão esquenta a ponto de queimar cascos. Mas eles não param. Porque parar é aceitar o fim. Cada passo é uma aposta contra a morte. O momento mais temido se aproxima. O rio Mara. Largo, escuro, traiçoeiro. Uma linha de água que separa a fome da promessa. Mas nas profundezas, algo mais espera. Crocodilos de bocas abertas, imóveis. Eles sabem. Esperaram o ano inteiro por isso. Quando os primeiros gnus saltam, o caos se instala. E a travessia se transforma em massacre. Alguns escorregam nas margens lamacentas. Outros são puxados para o fundo. O desespero cria ondas. Os gritos ecoam entre as patas. As mães tentam proteger os filhotes com o corpo, mas são engolidas pela multidão. O rio, antes silencioso, vira palco de gritos e espuma vermelha. E mesmo assim, centenas continuam a atravessar. Porque o medo do que está atrás ainda é maior que o do que está à frente. Do outro lado do rio, poucos conseguem parar. Muitos seguem, tropeçando, mancando, sangrando. Não há tempo para olhar para trás, nem para contar os que ficaram. A manada não enterra seus mortos, apenas os esquece. Os que sobrevivem agora precisam continuar correndo, porque os leões já os aguardam na grama alta. E então, o ciclo recomeça. Um novo grupo chega à margem. Olham o rio, farejam o perigo. Mas não há escolha. A água separa a vida da morte. E por mais que o medo os paralise por segundos, eles vão. Saltam como quem não tem nada a perder, e de fato, não tem. A migração continua. Sempre continua. Gazela de Thomson. Correr ou morrer. A menor entre os grandes corredores da savana, a gazela de Thomson é pura delicadeza. Mas nessa terra sem piedade, não há espaço para fraqueza. Com apenas 50 centímetros de altura, ela tenta sobreviver entre gigantes. Corre ao lado dos gnus, mas é sozinha que enfrenta os olhos dos predadores. Pequena demais para intimidar, valente demais para desistir. E mesmo sabendo do perigo, ela avança. A savana parece calma, mas ela nunca está. Atrás de cada arbusto seco, um guepardo observa em silêncio. A gazela sente o cheiro da morte, mas não para. O coração acelera. As pernas disparam. A dança da vida começa. Em segundos, tudo se resume a velocidade, poeira e destino. E só um pode vencer essa corrida sem regras. As mães guiam os filhotes como podem. Mas na fuga, não há tempo para ensinamentos, só para correr. Cada salto é um suspiro. Cada curva, um desvio da morte. Filhotes caem. Mães hesitam. Mas o rebanho não espera ninguém.
A migração não perdoa fraquezas. E a compaixão não é uma virtude entre predadores. A cada amanhecer, uma nova tentativa. Elas cruzam vales, encostas, trilhas secas e campos abertos. Sempre correndo. Sempre vulneráveis. A poeira cobre o corpo. O medo toma os olhos. Mas a vontade de viver é maior que o cansaço. E por isso, a gazela de Thomson corre. Corre por pasto. Corre por filhotes. Corre por esperança. Não há proteção. Não há sombra. Apenas uma linha imaginária onde o perigo diminui. Se chegar até lá, poderá respirar, ao menos por um dia. Porque o predador sempre volta. E ela terá que correr de novo. Ainda assim, elas seguem com elegância e força, transformando sua fragilidade em resistência, vivendo mais pelo instinto do que pela lógica. E cada gazela que alcança o novo pasto leva a história de uma batalha. Porque na savana, vencer não é dominar, é simplesmente continuar viva. Na frente da fila, quase sempre estão elas, as zebras. Com seus corpos listrados e olhos atentos, guiam a manada rumo ao desconhecido. Não é por força, nem por liderança. É por sabedoria. Elas lembram. Sabem o caminho. Sentem a direção do vento e o cheiro da água. A migração precisa da memória das zebras. E por isso, todos seguem atrás delas. Seus corpos chamam atenção, não há como ignorá-las na multidão. Mas suas listras não são apenas beleza. São camuflagem em movimento. Confundem os predadores, embaralham o olhar dos caçadores. Quando a manada corre, é como se o chão se movesse em preto é branco. O leão hesita. O crocodilo erra. E às vezes, isso é o bastante para sobreviver. As zebras vivem em pequenos grupos dentro da grande migração. Cada grupo é liderado por uma fêmea experiente. Os machos protegem os filhotes, os flancos e a retaguarda. Elas se comunicam com relinchos, olhares, toques. Se uma zebra hesita, todas param. Porque a migração, para elas, é feita em conjunto ou não é feita. Durante a travessia do rio, elas são cautelosas. Nunca saltam em desespero como os gnus. Testam a margem, farejam a correnteza, escutam o fundo da água. Mas mesmo com todo cuidado, a morte ainda espreita. Zebras são fortes, mas não imortais. E muitas desaparecem no silêncio marrom das águas. Ao alcançar o novo pasto, elas não correm. Andam devagar, observam, protegem as crias. Não celebram. Porque sabem, é apenas uma pausa. A seca voltará. Os rios secarão. Os predadores estarão à espreita. E mais uma vez, elas terão que lembrar o caminho. E guiar a vida, pela memória. As zebras são o compasso da migração. Aquelas que unem o passado ao presente. Sem elas, a travessia seria desorientada, caótica. São o primeiro passo e o último suspiro da marcha selvagem. E por isso, na savana, o tempo anda no ritmo das zebras. E onde elas pisam, a esperança segue. O Oryx não se move com a multidão. Ele segue um caminho solitário, desenhado no calor do deserto. Majestoso, com seus chifres longos e postura nobre, avança sem pressa. Seu corpo aguenta o que pouco suporta: sede, fome e solidão. Mas o deserto também tem predadores, e eles sabem que o Oryx cansa. E quando ele fraqueja, o perigo se aproxima. Ele escolhe rotas onde o sol parece mais cruel, mas conhece cada pedra, cada sombra, cada caminho seco. Seu instinto é antigo, quase silencioso. Não corre, não foge, enfrenta. E se necessário, luta com força e precisão. Chifres que já salvaram vidas e perfuraram inimigos. Durante a seca, o Oryx é um fantasma elegante. A cada passo, a areia sobe, dourada e escaldante. Ele fareja raízes, escava o chão, resiste mais um dia.
Não há rebanho para protegê-lo, nem confusão para distrações. É ele contra o mundo. E ele sobrevive, porque aprendeu a não depender de ninguém. Os leões o observam de longe. Sabem que o Oryx não cai fácil. Mas se estiver velho, ferido ou isolado, atacarão. E o Oryx, mesmo cercado, não desiste. Seus chifres abaixam, os músculos tensionam. É ali que a luta começa, mesmo quando o fim parece certo. Ele não é o mais rápido, nem o mais forte, mas é o mais teimoso. Sobrevive onde muitos desistem. Enfrenta o impossível sem drama, sem alarde. Apenas segue, dia após dia, em direção ao nada. Porque naquele vazio, existe uma chance de viver. E essa chance, por mínima que seja, basta. O Oryx representa a migração do silêncio, da resistência pura. Não há aplausos, nem registros. Apenas pegadas fundas no chão seco. Pegadas de quem enfrentou o deserto de frente. E venceu. Ao norte, onde o frio cala até os pensamentos, os caribus marcham. Não há savana, nem sol escaldante. Mas à distância, lobos e tempestades. Eles cruzam centenas de quilômetros por neve, gelo e vento. Filhotes nascem em pleno deslocamento. Morrer parado é certo. Andar, ao menos, dá esperança. Eles não correm. Eles deslizam. Pernas finas, cascos largos, olhos vigilantes. Em fileiras organizadas, lembram fantasmas caminhando. A cada passo, deixam para trás a fome e a morte branca. Mas à frente, o frio aperta e o perigo nunca dorme. Os lobos seguem seus rastros por dias. Os caribus migram porque precisam. Atrás deles, o solo congelado. À frente, algum abrigo. Mas não sabem o destino exato. Seguem o cheiro, a memória do vento, o instinto coletivo. A natureza não deu ao caribu a força dos leões. Deu a ele a persistência dos que não param. Filhotes escorregam, adultos caem em lagos gelados. Alguns morrem soterrados pela neve. Mas o grupo não pode parar. A morte de um alimenta os predadores. A vida de 100 continua a jornada. É cruel, mas é o único caminho. Em meio ao branco absoluto, o caribu não desiste. Marcha com os olhos fechados, guiado pelo frio. A tundra é hostil, mas o espírito é teimoso. Eles são resistência em sua forma mais pura. E cada caribu que sobrevive ao inverno é um sobrevivente de uma guerra silenciosa. No fim, poucos notarão que passaram por ali. Mas os rastros deixados contarão a história de um povo que caminha entre tempestades, que desafia o gelo sem rugido, sem glória, mas com uma força que poucos compreendem. A força de quem não tem escolha, mas não desiste. Eles vêm, vão, voltam. Sempre. A cada ano, a Terra se transforma em palco da mesma história. Não importa a espécie, o tamanho, o continente. Todos obedecem ao mesmo comando invisível: sobreviva. E nessa ordem sem voz, eles caminham. Uns pela água, outros pelo frio, outros pelo puro medo. O que os une não é a força, é o impulso, a vontade instintiva de continuar. Não importa o quanto perdem. Eles seguem, um após o outro, como notas de uma canção antiga. E mesmo quando não sabem para onde ir, vão assim mesmo. Porque parar nunca foi uma opção. Alguns jamais retornam. Outros voltam com filhotes, com feridas, com histórias. Mas todos deixam pegadas. Marcas que contam sobre dor e coragem. A savana, o deserto, a tundra, todas têm seus heróis silenciosos. Que lutam sem armas. Que enfrentam sem mapa. Que vivem, mesmo que por pouco. Cada migração é uma roleta da natureza, onde o prêmio é o direito de continuar vivo. E o preço pode ser a própria vida. Mas nenhum deles hesita. Porque a migração não é uma escolha. É o destino que pulsa no sangue selvagem. E enquanto houver sol,
neve ou vento. Enquanto houver pasto, água ou gelo. Eles continuarão, passo a passo, geração após geração. Porque a jornada nunca acaba. Apenas recomeça.